Com a proximidade do verão, o risco de reprodução de mosquitos é bem maior e o foco principal são os locais onde possui água limpa e parada. Em Lauro de Freitas, piscinas sujas e abandonadas têm preocupado os moradores. Sem manutenção, as piscinas podem servir de criadouro para o Aedes aegypti. Bom, já tem alguns anos que a piscina, a casa está nessa situação aí de descaso, a piscina cheia de larva de dengue, a casa cheia de mato, rato. Inclusive já é uma preocupação da vizinhança aqui já há algum tempo. Só que ninguém nunca tomou providência. Eu acho inclusive que já a gente já até acionou a segurança sanitária, só que nunca teve nada. Já pensamos até em entrar na casa para poder cortar e tudo, mas não pode, né? Então o jeito é esperar que alguém faça alguma coisa. Não só eu, mas outras pessoas, moradores e transeuntes também, né, que passam e percebem esse caos que está, né, ambiental, no caso, porque a gente tem medo dessa doença nova misteriosa que vem de insetos ou de bichos que a gente desconhece. Inclusive, virando aqui também, tem outra casa, que é um terreno baldio, mas não está abandonado porque é cercado. E a gente tem medo, né, dessa nova... não sei, doença, até outras também que possam ocasionar, e que se pudesse vocês levarem até a prefeitura, até o meio ambiente, para ver o que é que pode se fazer, né? Juntar com o proprietário e ver o que é que... uma limpeza, pelo menos, né? E eu acho que o pessoal da dengue, eles também passam e jogam veneno, né? Mas uma ação mais efetiva contra esse abandono, né? Porque é um absurdo. O Centro de Controle de Zoonoses de Lauro de Freitas é a unidade de vigilância em saúde responsável por realizar as fiscalizações no município. Nós mantemos uma regularidade de monitoramento com visitas periódicas, de repente a cada 15 dias ou 2 meses, para que a gente possa estar mantendo seguro o trabalho. Incluímos aqui umas denúncias recebidas agora em vilas, fizemos o trabalho e vamos voltar daqui a uns 20 dias para que a gente possa perceber a necessidade de novo de um novo de um controle da limpeza do local, eliminação do tirador de forma mecânica, ou seja, tirar aquele copinho descartável, tirar aquele plástico que está ali, né, que a superfície pode acumular água, removendo na piscina de repente também esses objetos e essa sujeira que pode também permitir, e fazer também o combate perifocal, que seria na verdade a pulverização no entorno da piscina, como exemplo, para que o mosquito não esteja ali num ambiente favorável. Com índice percentual de 1,1 numa escala que vai de 1 a 3,9, Lauro de Freitas seria hoje o município em situação de alerta para a ocorrência de dengue, zika e chikungunya, porém longe do risco de viver um surto. É o que garante o último levantamento rápido de índices de infestação pelo Aedes aegypti. Mas para evitar realmente um surto das doenças relacionadas ao mosquito, é preciso que a população faça a sua parte. Abra a porta para os agentes de endemias e fecha para o mosquito. Então, o cidadão, a dona de casa, né? O comércio tem que se envolver nesse combate. É um problema de todos. Então, você pode ligar para o CCZ de segunda a sexta-feira, das 8 às 14 horas, para o 3288-8911, ligar para o 153, 24 horas por dia, todos os dias do ano. Pode ligar para a Ouvidoria SUS, tá? No 3369-9937, ou mandar também via e-mail para o ccz_lf@yahoo.com.br. E essas denúncias serão apuradas todas elas. Nós, até para o cidadão entender, nós temos já até ontem 122 denúncias feitas, melhor, recebidas, e todas já resolvidas. Então, é a garantia que o cidadão tem, que ele será atendido e a saúde do cidadão Lauro Freitense está garantida, assegurada pelo combate e controle das arboviroses na cidade, pelo nosso trabalho efetivo. E é importante que, além do sentimento de denúncia, na verdade, colaboração. A denúncia é o início para que possamos fazer essa investida contra o Aedes aegypti na cidade.